Bom dia, princesa! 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 Bom dia, princesa! Ó, gente, tá dormindo na cama comigo, que eu boto no berço e ela chora, ó. Né, Málica? Você acha certo isso, menina? Bom dia, princesa! Bom dia, minha vida! Aí, ó, toda faceira, ó. Gostosa. O que você tá achando dormir na cama com sua mãe? Hã? Eu boto no becinho, ela faz maior escândalo, ela bota lá comigo. Né, Gotuça? Né, Gotuça? Ela tá tentando agora acordar o irmão dela, ó. Ela faz de tudo pra chamar a atenção do Anthony, ó.